Acreditamos que os canais comunitários, por valorizarem as manifestações culturais, artísticas e sociais, contribuem para o desenvolvimento local e estimulam a identidade e a diversidade brasileira, assim como os direitos humanos. A Secretaria do Audiovisual aposta na legitimação do audiovisual enquanto política pública importante no desenvolvimento econômico, social e cultural do Brasil. E as TVs comunitárias têm relevante papel nesse sentido. A Secretaria, sim, reconhece o potencial estratégico das TVs comunitárias e se coloca de portas abertas para discutir políticas públicas que incentivem a produção de conteúdos para esses canais, já que aí a Secretaria do Audiovisual trabalha mais com essas políticas públicas de fomento a conteúdos. A SAV deve induzir, assim, o fomento à produção qualificada, criativa e diversa de conteúdos audiovisuais para veiculação em canais comunitários, além de incentivar a capacitação na área do audiovisual e a qualidade técnica de programas para a TV. E essas políticas elas já são realizadas em ações da Secretaria, como programas como Nós na Tela, inclusive realizado em parceria com a ABCcom, Anima TV, Doc TV, Olhar Brasil, que estimula a criação de núcleos de produção digital, que inclusive tem um forte apelo à capacitação e que até o final dessa gestão, até 2014, a secretária pretende colocar esses núcleos de produção digital em todas as unidades federativas do Brasil, né? Hoje são 12, então iria ir para 27. E eu queria destacar, assim como a deputada Luísa Arandina colocou, que realmente as comunicações, em especial o audiovisual, se encontram em um momento único, né? Em uma época de mudança de paradigmas. Então, a gente não pode ficar fora disso, tem que acompanhar esse novo marco regulatório. E é hora de pensar também o papel do audiovisual na sociedade brasileira. E eu não vou me estender, então eu finalizo reafirmando que a Secretaria do Audiovisual reconhece a importância dos canais comunitários, reconhece o papel da ABCcom na articulação e no fortalecimento desses meios, que inclusive é um segmento que cada vez mais vem assumindo um papel estratégico no desenvolvimento social e econômico do país. E aí ratificam a intenção da SAV em estimular conteúdos criativos e qualificados a serem veiculados nos canais comunitários. Aí eu coloco, o Paulo Miranda falou de uma política de mídia comunitária, mas assim, vamos fazer uma política de conteúdos também, né? E aí acho que a SAV se inseriria nesse papel. Então, vamos manter esse diálogo. Mais uma vez, parabenizo, em nome da secretária Ana Paula Santana, a celebração dos 10 anos da Associação Brasileira de Canais Comunitários, ABCcom. E é isso, assim, obrigada. Continuaremos aqui para...